Muito bem, Tati Moraes. Agora eu vou falar lá com a minha amiga Karina Anunciato, que está nos estúdios da CBN Campo Grande. Vamos lá então com a Karina? Muito bem. Karina Anunciato e o destaque aí na capital, bom dia. Bom dia, Israel. Bom dia a, toda a Três Lagoas. Olha, a gente vai trazer uma informação daquilo que o consumidor tem sentido no dia a dia, toda vez que vai ao mercado, ou precisa realizar alguma prestação de serviço, né? vai contratar alguma prestação de serviço. Estou falando da inflação, viu, Israel? Essa alta de preços vem aí pegando todo mundo, né? A cada momento que você vai passar ali a sua compra, ou adquirir alguma coisa, vem assustando do consumidor. E isso vem sendo confirmado a cada índice que é apresentado aí pelas medições, né? Ontem o índice nacional de preços ao consumidor amplo, IPCA referente ao mês de maio aqui em Campo Grande, confirmou Exatamente esta situação, né? O que o consumidor vem sentindo no bolso: 0,42% de inflação pelo décimo mês consecutivo, né? Alta aí pelo décimo mês consecutivo, e o número é maior que o mês anterior de abril, quando o IPCA marcou a variação de 0,36%. No ano, o IPCA na capital acumula uma alta de 2,19%, e a despesa com cartório. Foi o item com a maior inflação entre janeiro e maio, enquanto que no Brasil é, o índice apresentou aí uma variação de 7,52%, aqui em Mato Grosso do Sul, esse índice foi de 50,68%, Israel, o que vem confirmando o que o Campo Grandense, mas o alto né? Porque isso reflete também nisso que o três lagoense, que todo cidadão no estado acaba sentindo. E a gente ainda traz aqui um pouco mais de informação sobre esse assunto, porque no topo do ranking dos produtos que vem sofrendo com essa alta inflacionária Especialmente quando você vai ao supermercado, desde janeiro, ainda estão ó, a cebola apresentando 45,38% de aumento, o mamão com 40,58% e a batata inglesa com 38% por cento no nosso portal RCN67 tem uma reportagem completa sobre este assunto que traz inclusive uma tabela aí comparativa trazendo os índices inflacionários. Israel, qual que é a sua estratégia aí para conseguir fazer o seu salário render mais na hora que você vai no supermercado, por exemplo? Olha, Karina, confesso que eu aproveito as promoções do dia, terça da carne, quarta da verdura, quinta da feira, porque só assim para você economizar. E olha, vai pegando um pouquinho aqui, pega outro pouquinho ali, para montar toda a cesta básica, porque realmente, como você mesmo falou aí, tá difícil a situação. Assim como tá difícil também o tempo por aqui em Três Lagoas, viu, Karina? Muito quente e seco. E aí na capital, a mesma coisa, viu, Israel? E o que a meteorologia vem indicando, né? A gente, inclusive, replicou essa informação dentro do jornal CBN Campo Grande de hoje, com o meteorologista Natálio Abraão, que já havia antecipado para a gente, viu que a situação de secura, especialmente neste inverno, que começa cerca de é, um mês, daqui a alguns dias, vem apresentando aí para a gente um cenário realmente de mais secura, né, então deve permanecer, e essa semana a gente ainda continua com este ar. Havia uma expectativa de que a chuva chegasse por aqui no final de semana, mas é, essa condição meteorológica foi Atualizada e a chuva só deve chegar em Mato Grosso do Sul a partir de terça-feira, a partir do dia 18. Mas olha, a notícia não é tão boa assim, especialmente para vocês que estão aí em Três Lagoas, porque não vai ser uma chuva generalizada. Deve alcançar mais a região sul do estado, parte do sudoeste e um pouco aqui da região central. A região leste, infelizmente, Israel, a notícia não é tão boa assim, viu? O tempo seco deve permanecer por aí por um tempo maior. E a gente segue com a umidade relativa do ar aí já preocupando porque o índice é de 39% agora.